quero saber, quais são suas expectativas para esse aulão? Bom, eu espero aprender muito, mais do que eu já tô pelo ano inteiro, né? Que eu tô buscando a minha aprovação no curso que eu quero, né? E espero muito conseguir isso. Eu passei pela Ana, ela tava toda empolgada, curtindo o DJ também. É. Gostou da estrutura? Gostei, tá muito organizada, eu adorei. Mais uma estudante aqui em busca dos seus sonhos nessa revisão do Enem. Me diz, Tereza, o que você está achando da aula? Ela está aqui desde de manhã, gente. É uma oportunidade única, porque tendo em vista que o aulão é beneficente, né? E com o melhor time de professores, né? Não só do Nordeste, mas também aqui de Natal. Com metodologias maravilhosas, muita clareza nas palavras dele, né? Enfim, uma qualidade maravilhosa. Fredson vai ter um dia inteiro de aulão aqui com a gente. E me diz, quais são suas expectativas? O que você está achando? Bom, até o momento foi bem produtivo, né? A gente tem aqui umas aulas bem direcionadas, que focam o nosso entendimento e resume bem aquilo que a gente estudou durante o ano todo. Sim. Então é bem produtivo e eu estou esperando também que no período da tarde tem redação, tem química. Então espero que seja bem mais produtivo e que a gente adquira mais conhecimento. Teve alguma matéria específica que você falou, eu vou para esse aulão por causa disso? Química. Que ainda não teve, vai ter agora à tarde. História também foi muito bom. Estou com a professora Loise, que vai acontecer um momento muito importante agora aqui no nosso evento, e eu queria que ela falasse um pouquinho. Perfeito. Esse momento tem toda a expectativa de colaborar para os nossos participantes, não só com conhecimento intelectual, mas a outra parte que é de suma importância ao aluno que vai prestar o Enem, a inteligência emocional. Como lidar com as emoções nesse momento? Hoje a gente vai ensinar técnicas e métodos aos nossos participantes. Eu costumo dizer que tudo está dentro da nossa cabeça. Não adianta o aluno ter bom conhecimento intelectual, dominar o conteúdo, se ele não consegue lidar com sua ansiedade no momento. Então, saber lidar, eu não digo controlar, emoções não estão aqui para serem controladas, mas para a gente lidar com elas. Né? Um aluno que está bem emocionalmente, ele é um aluno que vai fazer uma prova boa. O Enem não é só uma prova de conhecimento intelectual. Aqui é muito importante a inclusão. Então, eu estou com a Janeide, que é intérprete de Libras, e está aqui para que todo mundo tenha acessibilidade a esse evento. Janeide, para você, qual a importância do intérprete de Libras aqui? Então, aqui é importante porque o Enem, ele faz com que tenha acessibilidade dos deficientes auditivos, até porque eles querem ter a inclusão. E esse evento, ele é muito importante para ter essa acessibilidade com a interpretação também. Eu estou com o professor Moisés, que vai dar aula na parte da tarde de Química. Me conta um pouquinho, qual é o diferencial desse tipo de aula de revisão para as aulas normais? Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Me chamo professor Moisés, sou professor de Química. E eu acredito que o diferencial desse aulão seja a equipe, que essa equipe de Natal é a melhor equipe de Natal, a melhor equipe que eles poderiam ter pré-prova, que eu tenho certeza que eles vão passar nesse Enem. Para dar uma dica assim rápida para os alunos que ficam nervosos com Química, dá aqui, professor Moisés. É aconselhável que na semana de natureza revisar alguns assuntos que sempre caem na prova. Eletroquímica, aquela parte de reações orgânicas, estequiometria, principalmente separação de mistura, aquelas partes de forças intermoleculares que sempre estão presentes e vão estar também nesse Enem, beleza? O que a gente pode esperar do seu aulão agora à tarde? Preparamos aí 5 questões incríveis que a gente vai passar por 8 assuntos e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Estequiometria, aquela parte de isomerias estranhas, com algumas pegadinhas, e a gente vai estar revisando tudo com vocês. Química é difícil mesmo assim? Esse quebra-cabeça que todo mundo fala? Não, de jeito nenhum. É muito fácil. É uma linha. Você entende a base, o resto vem tudo como consequência. É a melhor matéria de todas. Posso afirmar com toda certeza do mundo. Então é isso, gente. Se prepara direitinho e arrasa no Enem. Tamo junto. Valeu, gente.